Oi, oi, boa noite, boas-vindas a mais um dia aqui no nosso projeto de atividade formativa Elas em Ação. Hoje estou aqui com a Tati, nossa intérprete de Libras, Vinic Vinícius Moreira, que vai estar ministrando a oficina. Boas-vindas, meus queridos, querida. <laughs> Meu querido, querido. O Léo está no, nos bastidores, né? Então vocês já estão sabendo também que ele está por aí. É. Esse é o segundo ciclo de oficinas, Elas em Ação. Elas em Ação, esse ano é inclusão, é diversidade nas telas, né? Nosso, a nossa primeira edição teve como temática As Mulheres, e esse ano a Diversidade de Gênero e a Inclusão de Pessoas Surdas, com a nossa nossa intérprete maravilhosa aqui. Não é ela que está aqui todos os dias, mas eu sempre gosto de falar que a Tati é uma grande intérprete de Libras, maravilhosa. Está aqui super. É, colaborando com essa tradução aí para quem tem deficiência auditiva essa daqui é a Inaê tá fazendo participação especial aqui comigo hoje também na Inaê dá uma boa noite para o pessoal boa noite <laughs> Mãe. esse ano a gente tem o orgulho de dizer então que o nosso ciclo de oficinas ele está sendo construído por uma equipe plural né, a gente tem esse propósito de capacitar pessoas diversas que narrem suas próprias histórias de vida. E como eu falei, né, no ano passado, a gente veio muito com essa bandeira é, do, da, da mulher, né, é, porque diante dos dados, né, por exemplo, um estudo feito pela Ancini, que tem como objetivo justamente mapear esse perfil do emprego audiovisual. Vini, eu tô de voz de Deus aqui, gente. 20,3% dos a filmes lista. que foram lançados no país foram dirigidos por mulheres. Então a gente tem um número muito pequeno aí, né, de. de... Léo Mon. E aí? Então... Vamos pular a introdução? Vamos, vamos pular a introdução, técnica. vamos para a técnica. Se eu tivesse o roteiro da Alice, eu tocaria aqui. Ela não mandou mensagem, não. Então, galera, eu estou meio de voz de Deus aqui, porque eu estou sem câmera hoje e a Alice está resolvendo a conexão lá. Mas hoje eu oficina é com o nosso querido Lini Moreira. Um parceiro, um amigo, um irmão. Eu vou ler uma pequena biografia aqui do Vinho. O é diretor formado em cinema pelo Instituto de Ensino Superior de Brasília, especializado em animação e pós-produção. Vinícius é multi-on-design, com trabalhos focados em marketing, marketing online, anúncios em mídias digitais e campanhas políticas. Fez motion graphics para clientes como a B Nacional. ABDF, Polícia Federal, SESI, Senai, Cinesi, Cinesi, campanha política dos candidatos do Brasil inteiro. E esse é o Vini, grande Vini, diretor de cinema, motion, tudo isso junto. Simbora? Alice faz os complementos quando chegar, quando na volta. Valeu, galera. Vamos, Léo, você sobe minha apresentação aqui, por favor. Muito obrigado. Então, gente, boa noite. Eu sou o Vini Moreira e eu vou novamente me apresentar, porque eu não sabia que o Léo ia me apresentar, então eu separei dois slides aqui para me apresentar e vai parecer redundante agora. Mas como o Léo falou, eu sou formado em cinema, formei em 2015 e desde então eu trabalho com animação e pós-produção. Hoje, além desses trabalhos de animação, como a vinheta e duelas em ação desse ano e do ano passado, é, eu, tô, eu tenho também trabalhos focados em pós-produção e edição, principalmente de curtas. Esses dois estão aparecendo aí. Um a gente vai dar uma olhada hoje, Que eu acho ele que tem um início muito interessante, aqui o Embachapa e o quantas luzes bonitas são curtas que eu fiz, são os meus xodós e meus bebês, mas eu também trabalho no mercado. O primeiro curta é à esquerda do Bill N, direção do. Léo Mon, que apresentou aqui, e outros trabalhos também de edição, cor e pós-produção em geral. Até a animação já me me intrometi aí também, com o novo filme do Alê Abreu aqui embaixo. Mas vamos pular a introdução que isso não interessa agora. Hoje a gente vai falar de edição. Eu dou aula de edição desde 2014. E uma coisa que eu notei é a seguinte. É, muita gente tem uma fixação muito grande sobre como vai fazer, com que programa vai fazer, com que tipo de computador vai fazer, se pode fazer no computador, se pode fazer no celular, desculpa. Então eu queria começar essa, essa oficina é, com uma mensagem clara aqui para todo mundo: é, o editor é você, não importa onde você está editando, o que você estiver usando para editar. É a sua ferramenta. Se você estiver usando aqui o Premiere ou o CapCut, que é um aplicativo de celular gratuito, você é um editor de qualquer forma. É, no início de, da nossa carreira, a gente tem essa fixação muito grande com a diferença: tipo, ah, se eu começar com esse programa, eu vou ser mais amador, entre aspas, do que uma pessoa que use esse, porque esse é o padrão da indústria. É. Eu quero começar dizendo que isso não, não existe. Isso só vai fazer diferença real muito mais lá na frente. Eu, Uma vez eu ouvi uma, uma metáfora de um professor que não, não tinha a ver com a edição, mas toda aula que eu dou, introdutória, eu começo com essa metáfora que eu acho ela muito interessante, que é a seguinte: pensa que você tá na sua casa hoje e você resolve começar a correr. Você nunca correu na sua vida, você não tem experiência nenhuma, você fez educação física, mas na, na escola, né? Mas nunca correu. Mas você quer começar a correr hoje? Aí você vai, você coloca uma bermuda da escola de três anos atrás, uma blusa não tão rasgada e um tênis qualquer e você vai corre, dá uma volta no seu, na sua quadra. Você vai no parque, você dá uma volta no parque para ver se você gosta, para ver se você cria né, o hábito, aí você começa a gostar, você continua correndo, e aí você começa a pensar, beleza, se eu for continuar correndo, essa minha bermuda aqui do ensino médio já está desfiando, essa minha blusa aqui já não está aguentando o suor, esse meu tênis não foi feito para correr. Então, a partir dessa sua experiência, você vai começar a investir. Você vai começar a pensar em que tênis você vai usar, em que tipo de roupa você vai usar. Isso cabe muito para qualquer área técnica aqui da pós-produção que a gente for falar. No caso aqui da, da edição, pelo menos os editores da minha geração começaram com os piores programas possíveis, eu incluí, incluso, comecei com os piores programas para hoje eu saber me diferenciar. Eu demorei muito tempo, muitos anos. Para começar a investir, porque não tem o porquê você gastar muito agora se você nem sabe se você vai gostar. Por isso que eu, eu trouxe esses três ícones de programa, porque muita gente tem essa fixação: ah, eu vou começar a editar com esse programa. Não, eu vou começar a editar com esse programa porque ele é melhor. Mas se você for parar para ver, ele é melhor se você está trabalhando com arquivos muito grandes, se você está trabalhando com um tipo de entrega muito grande. E no nível que você está. Não, não interfere. Então assim, o que mais vai interferir para você agora, se você não tiver nenhum tipo de experiência, é basicamente qual programa vai te dar melhor, melhor ambiente para trabalhar, melhor ambiente para você continuar fazendo isso. É o que importa, é fazer e continuar. E é isso que vai fazer a gente ficar bom. Um outro, eu vou falar dessas duas coisas mais técnicas agora, que antes a gente começar a parte mais prática. É, sobre ainda essa parte de começar a editar agora. Existe esse efeito, eu não gosto do nome dele. Eu gosto de chamar ele de efeito sabe-chão. Porque normalmente a gente começa sem saber nada, obviamente, ou sabe alguma coisa. Porque edição de vídeo, a gente todo mundo já viu vídeo, todo mundo já viu filme, a gente sabe que existe. A edição. E aí você começa a aprender e aí você vai achar que você sabe muito. Depois de algum tempo estudando, você vai achar que você sabe muito, porque você é, achou um site que tem os efeitos prontos, você achou o lugar que todo mundo baixa as imagens. E sim, não me entenda errado, isso é algo natural, mas essa parte aqui onde no gráfico está, entre aspas, sou um gênio, é uma parte que a gente tem que chegar. E tem muita gente que estaciona aí, esse é o problema. Estacionar nessa parte aqui, tem muita gente que cria carreira nessa área, e eu já vi muita muita publicidade no Instagram que eu fico abismado, mas eles estão aí ainda. O negócio é, se a gente realmente for continuar nessa área e você começa a estudar mais com outras fontes, você vê que na verdade você não sabe nada. Nessa parte, nesse pico do gráfico onde a gente está falando, sou um gênio, eu gosto muito de uma outra metáfora, que é a metáfora do bolo, bolo com cobertura. nessa Nesse comecinho, quando a gente não sabe nada, é quando a gente tem que começar a aprender como fazer uma boa massa de bolo, por exemplo. E é uma parte muito importante, porque a massa do bolo é a base para se o bolo vai ficar bom ou não. O negócio é tem gente que vai direto para essa parte da cobertura e quer fazer uma cobertura linda, uma apresentação linda, e esquece de trabalhar a base. Então, assim, você pode ter a cobertura mais linda e perfeita e deliciosa do mundo, que se seu bolo for ruim, seu bolo é ruim para todo mundo que for comer. A cobertura é só aquele finalzinho ali da mordida, só aqueles 10% da uma mordida, é onde está sua cobertura. E na. Onde a gente está trabalhando, né, na edição, é onde tem os efeitos e todas essas coisas que vai, faz o seu olho brilhar quando você ainda não, não sabe fazer. Mas quando você volta a estudar, você vê que, na verdade, você devia ter aprendido a fazer uma massa de bolo bem melhor. Mas tudo bem, porque a vida é isso aí. Tirando essas duas, esses dois pontos aí da nossa frente, vamos falar sobre edição. Porque eu quero nivelar por baixo todo mundo. Nessas áreas que a gente trabalha na frente de um computador, a gente tem uma mania feia de achar que a gente não precisa olhar para trás e estudar as coisas feitas há muito, muito tempo atrás. Porque, obviamente, hoje você tem um computador, hoje você tem coisas que ninguém nunca ia imaginar lá atrás, quando estavam filmando e cortando negativo com tesoura e colando com fita adesiva. Mas como, voltando nessa metáfora do bolo que eu vou voltar muito nessa nessa aula, eles que fizeram a receita da do bolo perfeito, a base está ali. A gente não vai reinventar a roda. A, a grande experiência que tem que, ter, que o bom editor tem que ter é saber que a gente tem que ter a humildade de, de estar a serviço do vídeo. A gente tem que ter a humildade de saber que a gente está trabalhando para uma coisa que é muito maior. Todo mundo que aqui já fez as outras oficinas sabe que tem muitas outras etapas e a edição como é uma das últimas, você tem que respeitar todas as outras. Se você for mudar alguma delas, tem que ser por algum motivo que vá fazer o que vem depois ficar melhor. Não tem porquê você querer bater no peito e falar que a edição é a coisa mais importante e você vai refazer isso tudo que está no seu vídeo. Se o vídeo não pede isso. E é muito importante a gente olhar para trás para a gente saber um pouco disso. Léo, eu queria compartilhar minha tela agora, por favor, meu querido. Eu posso compartilhar ela aqui? Se ele não falar que sim, eu vou compartilhar. Vou compartilhar. Pode compartilhar. Vocês estão vendo minha. Opa, beleza. É, quando a gente estuda qualquer tipo de edição ou cinema em geral, a gente sempre volta para o primeiro filme, entre aspas, que é A Chegada do Trem na Estação. Por que, que a gente sempre volta nele? Porque a gente tem que né, prestar o nosso respeito. Mas esse, esse curto, esse filme, esse, essa filmagem tem uma história muito doida. Que não sei se todos sabem, quem assistiu isso na primeira vez achou que o trem estava entrando na, na sala de cinema e todo mundo saiu correndo. Todo mundo viu isso que a gente está vendo agora: um trem chegando a 2 km por hora e todo mundo achou que ia morrer porque o trem estava chegando. E aí a gente pensa, a gente na nossa humilde cabeça de jovem dos anos 2000. A gente pensa que, beleza, povo atrasado, o povo não sabia o que, que era um filme. Como é que podem esses seres rudimentares ficarem assustados com uma imagem na tela? Só que, meus queridos, até hoje a gente tem isso. Não é porque passaram-se 150 anos quase desse primeiro filme que a gente ainda não tem esse medo todo também. Eu duvido que alguém que nunca viu um vídeo desse e teve essa mesma reação. Ponto é a mesma coisa. Eu nem vou falar na porque é a mesma coisa. A gente tem já até esse olhar de a gente está num lugar melhor e a gente não precisa olhar para trás, sendo que o efeito no público é o mesmo. Esse efeito aqui para a gente é a mesma coisa que o trem chegando na estação e causa o mesmo medo. Só que a gente agora está tão desensibilizado que né, a gente precisa de um estímulo um pouco maior ou um pouco menor. Enfim, vou voltar aqui para o slide rapidamente. Pronto. Volta minha atua... aqui, valeu. Outro ponto muito muito importante nesse quesito de respeitar o que já foi feito é lembrar que a gente está trabalhando com um produto audiovisual. E a gente meio que esquece, porque a gente dá muito valor ao visual, dá muito valor a tudo que a gente está vendo, e a gente meio que perde um pouco é, a sensibilidade para estudar e, e trabalhar um pouco esse áudio. E por que, que eu gosto de falar que é, audiovisual? é isso: é audiovisual, é áudio e vídeo. E é muito importante a gente trabalhar nisso pensando numa balança, porque. O, o resultado dessa soma de áudio e vídeo tem que ser 100%. A gente não pode ter 100 e 50%, a gente não pode ter 50 e 200%. A gente tem que. Assim, se a gente fizer a mais, se essa soma der a mais que 100, isso só vai causar desconforto. Então, para para lembrar de um filme que você adora, esses filmes que é, fazem muito sucesso no cinema, ou filmes de terror que toda vez, que nesses filmes que tem muito efeito especial, que a gente tem uma imagem que todo mundo ali trabalhou um ano para deixar essa imagem perfeita, o som vai embora, o som abaixa, a música abaixa, porque a, ele quer que a gente inconscientemente preste mais atenção na imagem. Talvez você não lembre muito disso no em filmes mais mais contemporâneos, mas volta a minha apresentação Léo, por favor. Mas filmes de terror tem muito isso. Toda vez que o filme quer te prender a atenção, ele vai te tirar o som e você começa a prestar mais atenção na imagem, porque você sabe que alguma coisa vai acontecer. Você não sabe o que, você não sabe conscientemente que você está fazendo isso, mas se o som não abaixa, você meio que dá uma você quase que suspira junto com a imagem, você dá a sua última respirada junto com o som e você espera aprendendo na respiração até o que for acontecer acontecer, e aí você pode voltar a respirar. Isso é muito importante porque muitas vezes a gente só associa isso quando a gente tem um vídeo de alguém falando e uma música no fundo, mas isso vai muito além de só disso. A gente tem que pensar em como esse vídeo vai ser recepcionado por quem está assistindo. Voltando então agora à parte mais técnica. Como eu falei, toda vez que eu dava aula introdutória de edição, eu tinha uma grande barreira dos alunos, que era por que, que o curso é tão curto, porque era edição mais animação e era muito mais animação do que edição. E eu tinha que explicar de uma forma muito prática para os meus alunos que ferramenta na edição é muito menor. A quantidade de coisas que você tem que fazer, a quantidade de opções que você tem é muito menor do que a gente acha. A gente acha que, como é algo muito grande, é algo muito fora da, da casinha, fora da caixa, você vai ter mil e umas ferramentas impossíveis de mexer, que você vai ter que estudar mil e uma noites para conseguir entender. Mas se a gente voltar para o exemplo do, da chegada do trem, dos filmes antigos. Eles não tinham isso, eles tinham, que nem eu falei, um tesoura e um Durex. E eles cortavam e eles grudavam, e eles continuavam. E a história do cinema se pautou nisso aí. Não tem muito segredo tecnicamente, além de organização, primeiramente, e você tem que saber o que cortar, onde cortar e como cortar. É como se você pegasse é... todo o material todo o material e você vai jogar fora algumas coisas e você vai reorganizar outras de acordo com o que te foi pedido e novamente independente se a gente está fazendo um vídeo todo sozinho ou se a gente está trabalhando em equipe o vídeo ele pede algumas coisas e o vídeo pede também respeito você tem que ir com muita calma e muita seriedade para não pular direto para a cobertura do bolo. Eu vou sempre voltar nessa nessa, nessa metáfora. E agora eu vou partir para uma, uma parte da aula que eu estou muito ansioso porque eu nunca falei dela e eu sempre quis falar dela. Que é o seguinte: eu acredito que todo mundo aqui, ou a maioria, tem redes sociais. E hoje em dia, as redes sociais elas meio que reciclam o conteúdo de uma, e de outra. E eu tô muito. Eu sou muito viciado em redes sociais que são só de vídeo. E toda vez que eu vou falar de ferramentas, de edição e tal, eu sempre lembro dessas redes sociais. Porque vamos lá. Se vocês estão vendo aqui na minha apresentação, eu trouxe só um ícone de ferramenta, que é o ícone da ferramenta de corte. O corte seco, que é 95% do nosso trabalho quando a gente está editando. É a ferramenta mais poderosa que a gente tem. O que vier depois é a cobertura. Isso aqui que vai fazer seu bolo ficar lindo, maravilhoso, gostoso, perfeito é o corte seco. É, eu vou voltar a compartilhar minha tela, Leonardo. Só um segundo. Beleza. Então no corte seco é o seguinte. Eu ia gravar um negócio para mostrar para vocês Corte seco, só que eu fiquei com preguiça. Então eu fiz em 3D, peço desculpas. Eu separei essa parte do corte seco em algumas áreas para gente ver todas as aplicações que a gente pode ter com um simples corte seco. Eu fiz esse 3Dzinho aqui hoje, que é um personagem e ele vai estar tá falando algo. Eu não queria também falar algo, e aí eu peguei só um áudio de uma língua estrangeira pra gente não entender. Mas só para gente ver a imagem. A gente vai ter ele falando, ele olha, ele fala, ele para, pensa, fala um pouco mais e termina o seu raciocínio. Isso aqui, quando a gente começa a trabalhar com a edição, vai ser o nosso arroz com feijão. A gente vai receber muito vídeo que é simples, é só alguém que gravou ou com celular ou com uma câmera, principalmente com celular, e é só um relato. E às vezes esse vídeo ele passa de um certo tempo que o seu cliente, ou até você fala que você vê que precisa cortar um pouco para encaixar, ou numa rede social, ou em outra. E aí, nesse caso aqui, a gente pode fazer o seguinte: a gente sabe, vendo aqui a imagem, não presta atenção aqui na minha timeline, vamos, vamos ser só. Vamos ver só essa parte da teoria primeiro. A gente está vendo aqui que a gente tem um momento que ele não está prestando atenção e ele vai prestar atenção, como se ele estivesse ouvindo alguma coisa. Aí ele dá, uma primeira parte da res... ele dá uma primeira parte da resposta, pensa um pouco e termina o raciocínio dele. Isso aqui é a aplicação mais básica, mais simples de todas de um corte seco, que vai ser o seguinte. Estou fazendo com só, me perdoe, viu? Seria a gente cortar o que a gente não quer. Essa bordinha que queimou do bolo. O que, que a gente vai cortar? Isso aqui, para a gente. Não estou olhando para nada, ouço alguém perguntando alguma coisa. Antes de falar, não precisa, né, gente? Vamos cortar isso aqui. Cortamos. Vai começar agora já da resposta, que é o que importa. Ele vai dar a primeira parte da resposta. E aí, ele vai pensar no que ele falou. Ele vai pensar no que vai continuar. Essa parte aqui a gente quer. Não quer, não. A gente pode querer, mas não quer, não. E a gente vem. Corte seco, corte seco. Corta. Volta. E aí, de novo, eu sei que ele tem outra pausa aqui. Eu vou cortar também. Nisso, a gente vai ter o seguinte: a gente vai ter um plano parado. Que vai ter esse corte aqui, ó. Que é o corte seco. Esse corte seco também é uma ferramenta muito poderosa que a gente vai ver daqui a pouco, mas agora nesse caso, que é um depoimento, às vezes vai para uma rede social rapidinho. A gente só quer um negocinho. E um dos trabalhos que a gente tem que ter como editor, às vezes, muitas das vezes, é ter uma edição invisível uma edição que a pessoa que está assistindo. Ela não vai parar de pensar na pessoa que está falando para lembrar que teve alguém que editou isso aqui. Ela só quer ver a pessoa e vai. A edição tá a serviço desse vídeo, a edição tá a serviço dessa informação. Então, atualmente, o que a gente pode fazer? Como a gente já está bem mais acostumado com corte seco, é meio que mascarar esse corte. Como a gente não tem nada além disso, além desse plano, o que a gente pode fazer. É fingir que a gente tem outro plano. Eu vou dar um zoom nesse aqui, só para parecer diferente. Eu vou tirar o som porque a gente não quer ele. Ele vai dar uma mascarada para aparecer esse aqui. Eu vou aumentar um pouquinho também para parecer um terceiro plano que não parece que a gente tinha três câmeras e uma equipe gigantesca. Mesmo que a gente esteja trabalhando com edição, olhe, falhar, ah, eu posso mexer aqui um pouquinho, posso mexer ali um pouquinho. Quem está assistindo vai ver isso aqui e, como já está tão acostumado com edição e vídeos e esse tipo de estímulo, a pessoa vai achar o okay, quê? Uma das grandes coisas que a gente tem que lembrar quando a gente está trabalhando mais é, abertamente com edição assim é que a gente não tá fazendo sempre vídeo para artista, a gente não tá fazendo vídeo para o editor, seu amigo, para ele achar maneiro. A gente tá fazendo um vídeo pro vídeo. A gente tá fazendo a gente está respeitando o vídeo, a gente está respeitando o cliente, que nesse caso aqui é um seria um uma chamada para um stories, seria algum tipo de desabafo, algum tipo de coisa assim. Que só com esse corte seco a gente já consegue dar uma respeitada muito forte. No que está aí, a gente não chama atenção para que a gente está fazendo. A gente só faz o arroz com feijão perfeitamente. Outras aplicações do corte seco. Quem está na internet há mais de 10 anos, infelizmente aqui sou eu. A gente lembra que em 2010 a gente teve uma um boom, uma explosão. De vlogger, né, de gente que tá falando para frente da câmera. E se você parar para pensar um pouco, isso aqui é alguém falando para frente da câmera. Isso aqui, Felipe Neto 2010, não faz sentido. Também é alguém falando para frente de uma câmera. Qual que foi o diferencial aqui em 2010? Eu vou dar play e a gente vai falar depois. Lindo. Oi. não dá para ouvir o som. Só... Ah, não, não dá para ouvir? Perfeito. É. perfeito. Perfeito, perfeito. Tá bom. É... que bom que eu já deixo tudo no mudo aqui. É... o que a gente tá vendo é um vídeo antigo do Felipe Neto falando mal de alguma coisa. E ele começa falando e a gente vê, ó, vem um corte, vem um corte, vem um corte. E aí, se você só tá ouvindo, Parece uma coisa fluida, mas se você também está assistindo, não. Você consegue ver que existe esse corte do nada. Que na época talvez tenha causado alguma estranheza, mas isso foi tão eficaz que virou uma linguagem. Esse corte seco para cortar respirada e tudo mais virou uma linguagem de, de vídeo. Você tinha também gente que falava uma palavra aqui, depois ia pra, dava cinco passos para trás e falava outra coisa, ia mais para a direita e falava outra coisa, e aí criava esse, essa linguagem com corte seco que super funcionou. E até hoje na internet tem gente usando isso como se fosse tudo. E é tudo para esse tipo de vídeo. Isso aqui é a massa do bolo perfeita, sem cobertura, senão estraga. Mas o que eu quero falar, eu quero trazer o, o holofote aqui da atenção. E é uma coisa que eu mais queria falar na minha vida. E ninguém nunca me escutou porque é muito recente. É a rede social do momento, que é o TikTok. Por que, é que eu vou falar de TikTok? É porque eu sou viciado em TikTok? Sim, mas tem muita coisa muito interessante no TikTok. Eu trouxe pra gente. Deixa eu ver se é esse aqui. Esse aqui. É o vídeo mais visto da rede social, TikTok. Esse vídeo tem 2 ou 3 bilhões de visualizações. E esse cara ele é muito famoso lá porque ele faz efeitos especiais e tudo mais. E o nome dele é Zac King. Hoje realmente ele tem uma estrutura gigantesca e tudo mais, mas quando eu vi ele no TikTok com esse vídeo aqui, que é o vídeo mais visto, do TikTok, eu lembrei dele lá atrás, em 2012, fazendo vídeo para outra rede social. E nessa outra rede social, o que fez ele. É, fez o sucesso dele foi o corte seco. O negócio é que ele trouxe o corte seco com uma coisa totalmente nova que a gente nunca tinha visto. É a mesma ferramenta, é o mesmo truque que a gente vem fazendo há 120 anos no cinema, mas ele trouxe de um jeito novo. O negócio é, quando a gente tá vendo um vídeo, ninguém pensa que alguém vai parar esse vídeo e vai ver quadro a quadro. E esse tipo de vídeo, se a gente parar e ver quadro a quadro, ó. Esse tipo de vídeo fazia o maior sucesso do mundo quando era quando eu tava na faculdade. E realmente é muito bom. Mas se a gente parar para ver frame a frame, a gente consegue ver entre aspas muitas e muitas muitas aspas os erros e os artifícios né você vê que a luz mudou o que é, maqueia que a câmera mudou é o movimento da câmera mas ó, a gente tem um corte seco ó, ele muda bastante aqui a gente vai ter outro corte seco aqui e, ó, a gente tem um, um tanto de movimento aqui e aí ó, corte seco, corte seco. E tudo é corte seco. Ele criou uma carreira, hoje ele é uma das pessoas mais famosas, é um dos TikTokers que, tem, que mais tem. É um dos criadores de conteúdo que mais tem estrutura, ele tem um estúdio agora só para fazer isso. E ele criou tudo com corte seco. Depois ele foi melhorando a estrutura, foi aprendendo efeito especial mas é tudo parte seco e a gente os editores né a gente quando os editores que tá começando a gente tem um pouco de preconceito com o mais simples sendo que o mais simples é o mais eficiente tá a história do cinema é para provar para gente que isso é o mais eficiente nesse outro vídeo aqui ele vai pegar o mouse e o mouse vira um ratinho mas se a gente for ver rapidinho Frame a frame, você vê que ele fez só um corte seco, tirou o mouse e colocou o ratinho. E hoje, isso foi em 2012, 2013. Hoje, a gente tem gente bem mais nova do que quando eu estava começando a editar, que já tem essa linguagem do corte seco muito muito naturalizada eles conseguem fazer coisas que se eu visse em 2010 eu ia ficar maluco eu ia pensar que isso é coisa de Hollywood esse é um dos exemplos que eu vi hoje eu abri meu TikTok e eu vi hoje e eu trouxe para vocês primeiro a gente só vai ver depois a gente vai falar sobre esse tipo de vídeo foi muito famoso por algum tempo no TikTok é um tipo de vídeo que ele só é muito bem planejado. Mas a edição é só corte. A gente tem uma cabeça de manequim que vai virar a cabeça do rapaz aqui. Sem grandes coisas. A gente... Ó, quando a gente está vendo em movimento, parece uma grande coisa fluida e perfeita, mas você começa a ver frame a frame, você vê como a pessoa fez. Não é um defeito, não é nada, você só vai ver como ela fez. Ela colocou a blusa na cadeira aqui e duas perucas com a cor do cabelo. Ele vai indo e voltando e criando uma coisa totalmente nova, uma linguagem totalmente nova com edição simples. Não tem nada aqui que não tinha em 1900 para o editor ter. O que tem aqui que não tem tão fácil da gente prestar atenção é... Planejamento. Isso aqui é muito bem planejado e muito simplesmente editado. E é um tipo de vídeo que eu acho maravilhoso. O meu eu editor acha isso incrível. E isso é cinema básico. Esse tipo de edição eu trouxe aqui esse vídeo dela, porque se você prestar atenção, ela está sempre mostrando um canto do quarto. Mas ó, tem muito movimento e a gente está sempre nesse mesmo canto de quarto. A gente pensa, pô, maneira esse esse movimento que ela traz pro vídeo dela. Aí eu pensei, pô, a gente faz isso no cinema há muito tempo. E uma das coisas mais básicas que a gente faz com esse tipo de transição é o efeito antigo, antigo, antigo de alguém jogar uma faca em outra pessoa. É o mesmo tipo de efeito, é o mesmo tipo de edição, porque quando a gente está assistindo é uma coisa fluida e perfeita, porque é para ser assistido dessa forma. Mas se você vier quadro a quadro, você vê os artifícios, né? O que que, que a pessoa fez e tudo mais. E obviamente, para gravar isso a gente não ia jogar a faca em outra pessoa. Você vê aqui, ó, ele já começa o plano com a faca. Mas, como é um, um movimento só e a gente corta no meio, ele fica fluido e perfeito. Isso está no cinema há tanto tempo que eu nem sei mais lembrar o primeiro exemplo disso aqui. Isso aqui é data antes do, do som no cinema. E esse tipo de transição com corte seco está no TikTok, está em todas as redes para mostrar para gente, para lembrar para gente que o simples funciona. Muito provavelmente essas pessoas nem é, nem editam em, em programas separados, eles gravam já editando ao vivo entre aspas. E é um tipo de edição perfeita. É super combina completamente com o meio que ele está inserido e é o básico do básico feito extremamente de uma forma expert. Voltando para a metáfora do bolo, se isso aqui não é a massa de bolo mais perfeita que a gente já viu na nossa vida, eu sou maluco. E a gente tem exemplos e mais exemplos de gente que só com corte seco traz um negócio lindo, super divertido de assistir. Esse aqui eu acho maravilhoso, meu Deus do céu. Ela criou o texto na tela para durante um corte ela tirar o texto, porque ela imprimiu o papel e ela cria tudo isso aqui. Dá um trabalho? Dá trabalho. Mas tecnicamente é o arroz com feijão. É a coisa mais simples que a gente vai estar tá tendo agora. Eu vou voltar para minha apresentação rapidinho. Leonardo, minha apresentação, Leonardo. Muito obrigado. E depois que a gente começa a ver, é... depois que a gente começa a ver editar, a gente começa a desmistificar essa edição, a gente começa a ver que o básico consegue levar a gente muito longe. A gente começa a se perguntar, ok, eu vou ter que que fazer, vou ter que gravar tudo e eu vou ter, o que, que, que eu vou fazer agora? Eu já sei a ferramenta, eu sei é, me virar no programa, o que, que eu faço agora? E é, quando a gente, é nessa hora que naquele gráfico lá atrás do efeito, sabe, chão, é onde a gente corre o perigo de ficar aqui. De, que a gente vai descobrir a, a cobertura do bolo e a gente às vezes fica meio fissurado na cobertura e esquece o resto. E é aqui que a gente começa a ver que a gente tem outras opções de uso. A gente não precisa gravar tudo, a gente pode pegar músicas de outros lugares e não só da rede social, que dá para gente e eu trouxe aqui só dois ou três exemplos muito muito populares para gente porque a gente trabalha com vou compartilhar com o áudio agora viu Leonardo só para você ficar tranquilo a primeira o primeiro site que eu gosto de trazer para todo mundo é o pixel, porque muitas vezes a gente vai estar tá editando e a gente quer trazer imagens que agreguem ao que a gente está falando, mas que a gente não necessariamente tem condições de fazer, de gravar ou não deu, não deu tempo ou realmente é, é um trabalho que não vai dar condições para a gente sair e editar e só vai dar condição, sair e filmar, desculpa, e só vai dar condição para a gente editar. E nesse tipo de caso existem anjos nesse mundo digital que gravam vídeos em altíssima qualidade e disponibilizam para gente em formato horizontal e vertical. Se isso aqui não traz esperança na raça humana, não sei o que vai trazer para você. São vídeos Full HD 4K, grátis para você usar. Você vai baixar. E você vai usar no seu serviço. Você vai usar no seu trabalho. E tem vídeos de todo tipo. Para mostrar esse exemplo, eu fiz hoje rapidinho assim, rápido do rápido do rápido um vídeo só com imagem de internet. Eu baixei. Eu nem pesquisei muita coisa. Eu pesquisei viagem, é a palavra-chave aqui nesse site. Pesquisei viagem aqui em cima natureza e tal. Baixei um monte, falei, vou criar alguma coisa só com corte, com áudio, como se eu tivesse saído e rodado o mundo para gravar isso aqui. Se não tiver saindo com som, por favor, me interrompa. Dá para terminar com a vinheta do 1, 2, 3 milhas e pronto. O boleto do mês está pago já. Isso aqui foi um trabalho que eu fiz 5 horas à tarde hoje. E eu só baixei imagens na internet. E usei o máximo possível de corte simples. Eu fiz uma transição aqui é, que não tinha corte simples. Mas foi corte e muito áudio. De muita coisa. Se você consegue ver aqui embaixo, você vê que tem muita, muito mais áudio do que vídeo. E aí você pergunta, beleza, onde é que eu vou achar esse áudio? Porque, né? Você ensinou como é que baixa vídeo, agora eu quero saber onde é que baixa áudio. E o áudio é uma coisa muito complicada, porque dependendo da música que você usar, a gente, por inteligência artificial, às vezes ela pode cair porque ela aparece com outra música, ou é uma música popular e e a gente não pode usar porque a gente não tem os direitos dela e aí para salvar nossa vida de editor o YouTube criou não se preocupem com links eu vou mandar tudo para a sinése todos esses links que eu estou mostrando mais alguns links extras então não se preocupem o YouTube criou uma biblioteca de áudio só para o criador de conteúdo uma biblioteca gratuita e eu vou ter que fazer login uma biblioteca gratuita só para o criador de conteúdo. Ela tem tanto música quanto efeitos de áudio. E esse tipo de efeito aqui, a única questão que pode atrasar um pouco para o nosso lado é que a gente tem que saber pesquisar em inglês. Então, se você souber inglês ou tiver acesso à internet com Google Tradutor, você está tranquilo. Então aqui foi esse exemplo que eu fiz rapidinho e eu fiz outro exemplo também. Um exemplo pensando numa pessoa que ia editar tudo com o celular. E naquele site que eu mostrei para vocês, eu pesquisei dança e eu achei um rapaz dançando. Em muitos vídeos eu falei, meu Deus do céu, pedi para ter esse vídeo. É um cara dançando, eu baixei todos os vídeos que ele tá dançando, mais duas pessoas dançando. Fui na biblioteca de áudio do YouTube, peguei a primeira música que eu vi e eu falei, vou montar um vídeo para Instagram, um vídeo chamando alguém para ver alguma coisa no Instagram. E o único recurso além do corte seco que eu fiz aqui foi pegar uma, um letreiro que, se eu não me engano o aplicativo gratuito de edição CapCut também fornece esse tipo de animação pronta e a gente só edita. Por isso que eu trouxe ele também. Mas o vídeo, basicamente, é só esse rapaz dançando. Corte seco, play. aqui no final, mas deu para entender que corte seco com algumas imagens seguindo a música que eu coloquei, a música que eu escolhi, já vou mutar tudo já traz o que a gente precisa, já traz o ritmo que a gente precisa, já traz é, tudo que o um vídeo pede para ser um vídeo postado na rede social só para chamar pessoas para verem outro vídeo em outro lugar. Dois vídeos que eu fiz em 25 minutos. Só para mostrar para vocês que só edição simples. E essas bibliotecas que a gente acha online. Já são suficientes. Para dar para gente a oportunidade de criar coisas que a gente achava que seria impossível criar antes. É, e agora eu vou mostrar dois trechos. Porque na minha apresentação. Eu vou voltar para minha apresentação. No. Valeu, Léo. Depois que a gente aprende que a gente pode usar esse tanto de imagem de tantos lugares, a gente começa a se perguntar se a gente pode usar, quais tipos de imagens a gente pode usar. E eu trouxe essa questão aqui do domínio público e do direito de usar imagens na internet para explicar para vocês que a gente pode usar mais do que a gente imagina dependendo do que a gente estiver fazendo. Essa primeira. Esse primeiro termo que eu usei em inglês é a lei do direito de, de uso de alguma coisa. É uma lei só da internet, porque nenhum país ainda regulou exatamente isso, mas é uma lei que diz que se você pegar algo que alguém fez, alguém, né, alguém, algum filme, alguma música, e você usou não para ganhar dinheiro ou você usou para mudar. O significado dela, ou para adicionar alguma coisa, você tem o direito de usar isso. E às vezes, é, dependendo de onde você postar, é, a rede social não te deixa muito monetizar isso, mas muitas vezes é, você tem o direito, você tem é, todo o respaldo legal de usar essas imagens que você quer. E ainda a gente tem a questão do domínio público. O domínio público é quando uma imagem, um, um filme ou uma música, ou alguma coisa assim, já está aí há tanto tempo que os direitos dela já não existem mais para uma pessoa, não é um direito particular, é o um direito para todos usarem de qualquer forma. E eu trouxe isso porque tem dois. Eu, é algo que eu gosto muito, muito de fazer, e tem dois exemplos dos meus últimos projetos que eu precisava é, contextualizar para as pessoas que forem assistir o que está acontecendo e eu não tinha como. O primeiro exemplo foi quando eu estava trabalhando numa agência e durante 2018, durante as campanhas políticas. Meus chefes me colocaram num avião e falaram: você vai filmar o salvamento dessa ursa? E depois, quando você voltar, a gente cria alguma coisa, algum vídeo, algum documentário. Aí eu falei: ok. Fui, filmei o que dava e na volta eu sentei para editar. E o que, que eu precisava falar? Eu precisava explicar para todo mundo o que, por que, que tinha uma ursa no Piauí em 2018. E por que essa ursa precisava ir para São Paulo, num santuário, tudo isso antes da pessoa realmente começar a ver o que eu gravei? E eu falei: tá, que tipo de coisa eu posso usar para criar esse contexto para quem está assistindo, deixar legal e mesmo assim não infringir nenhuma lei? E aí eu pensei o seguinte: tá, esse caso foi minimamente publicado fizeram matérias em vários jornais então eu vou usar isso eu vou pegar essas matérias vou pegar as imagens dessa ursa pegar as imagens de outros ursos e tentar criar uma narrativa no começo para antes de começar a pessoa que está assistindo saber beleza o Brasil falou que não pode mais usar animais em circo há 20 anos e aí abandonaram os animais e aí, o Piauí pegou essa ursa, e agora essa ursa precisa de um lar. E aí, foi tudo isso com imagem da internet no desespero de criar esse contexto. Mas no final eu consegui. E eu peguei muito, muito amor por essa técnica. Eu vou mostrar primeiro a do documentário, 2018. Se não tiver com som, por favor, me interrompa. A Assembleia Legislativa de Minas Gerais aprovou o projeto de lei que proíbe a apresentação de a animais a em circo. A sancionou uma lei que proíbe a utilização de animais em espetáculos de circo. O circo vem, para na cidade, vai embora e deixa a carreta para os animais. Chegou ao meu conhecimento triste caso da ursa parda marcha. Essa semana, um juiz determinou que ela seja transferida do Piauí por causa do calorão. E por falar em calor, do Piauí é famoso, por lá a temperatura na capital teresina chega facilmente aos 40 graus. Mantida hoje em cativeiro no Zoológico de Teresina, região nordeste do Brasil. O calor que ela passa é horroroso, é uma maldade, é uma insensibilidade querer manter uma ursa no calor do Piauí. O legal do circo é as artes círicas. É humano divertindo humanos. Ao que me consta, este animal foi resgatado há seis anos de um circo no Belém, no Pará. Depois de dez meses, a ursa macha está ao passo de ser transferida para um santuário ecológico no estado de São Paulo. E aí, com isso... Eu vou continuar com a tela compartilhada. Com isso, eu vi que isso foi, assim, um... Acidente feliz, que eu vi que dava para criar toda uma narrativa que eu precisaria de entrevistas, que eu precisaria de tantas outras coisas e tanta outra estrutura, e eu vi que eu consegui fazer isso com vídeos da internet. E isso ficou comigo um pouco, eu fiquei é, pensando muito nessa técnica e como ela ficou bacana, porque se eu só entrevistasse alguém e colocasse alguém sentado na frente da câmera explicando, eu poderia fazer isso, não me entenda mal. Tem documentário que pede isso, que fica legal esse tipo de imagem, mas eu não tinha condição quando eu fui gravar de gravar uma entrevista. Eu não consegui gravar, eu não tinha tempo, eu não tinha equipamento e eu só tinha uma pequena GoPro e a vontade de voltar para casa. E essa, esse, esse tipo de narrativa, esse tipo de edição para criar o um contexto para o que você vai mostrar depois, ficou muito comigo e eu trouxe para o meu outro curta, protagonizado pelo grande Leonardo Monteiro, que é o Embaixapa. E eu vou mostrar só o início deles para vocês também. O Embaixapa é a história de um, da última noite de funcionamento de um bomba. Em Taguatinga. E eu queria explicar para as pessoas que não são do Distrito Federal mais ou menos o que, que é Taguatinga e Ceilândia e toda a relação que a gente tem com o plano piloto. Num esforço em prol da solução do problema habitacional O governo tem implantado núcleos residenciais Para erradicar as grandes favelas que proliferavam nas cercanias do plano piloto O governo do Distrito Federal transportou para este novo núcleo Aproximadamente 100 mil pessoas que viviam em subcondições humanas A margem da sociedade brasileira É Brasília crescendo em todos os quadrantes sua consolidação como capital federal. Vamos, ele está chamando o estúdio. Esse é um tipo de, de técnica que é muito simples para a gente, que é só editor, mas ela é muito, muito, muito eficiente. E eu, particularmente, se eu puder usar sempre, eu vou estar usando sempre. Você volta a minha apresentação, léo, rapidinho, só para fazer um apanhado geral. Isso. Então, voltando, só para quem chegou depois, eu vou recapitular tudo que a gente falou até agora. É, essa oficina eu tentei não ser muito técnico com o mostrar como edita, porque eu sei que cada um vai fazer de uma forma, cada um vai fazer num programa diferente. E eu separei, eu vou mandar para a Cinese para mandar para vocês links com tutoriais de cada um desses programas, quem quiser é, assistir por fora. Mas eu queria desmistificar o que, que é edição. Porque a gente tem uma ideia muito errada, às vezes que é muito difícil alguma coisa, às vezes que a gente precisa compensar em outras coisas. E eu queria mostrar que o básico que já está sendo feito há 120 anos funciona muito bem. Funciona perfeitamente bem. E a gente pode e deve continuar usando. Então, independente se você vai usar um programa pago como o Premiere, ou um programa gratuito como o DaVinci, ou um programa do celular gratuito como o CapCut, que é esse mais à direita, tudo que eu falei dá para ser aplicado nesses programas é basicamente o nosso trabalho como editor organizar o que a gente está fazendo e cortar com um corte seco o que a gente não quer e às vezes reorganizar essas coisas para fazer mais sentido logicamente respeitando o vídeo respeitando o que já foi feito voltando a frisar que todo mundo aqui já assistiu várias oficinas duelas em ação e vocês viram como é complicado chegar até aqui na edição, e é muito fácil aqui a gente acabar com tudo que já foi feito. Então, aqui principalmente a gente tem que. Se a gente foi, se a gente fez isso tudo, todas as etapas sozinho, a gente tem que respeitar o que já foi feito. E se você está pegando um vídeo de alguém e ajudando a editar, porque você quer começar a trabalhar com isso, novamente a gente tem. Tem uma visão a ser seguida que não é nosso do editor. É uma visão maior da pessoa que criou esse vídeo, e a gente tem que respeitar, porque é isso que a gente faz. E tá tudo bem. O nosso protagonismo é quando a gente é invisível. As melhores edições, as edições que ganham Oscar, são as edições que a gente não vê, a gente não percebe, a gente não lembra que a gente está vendo algo editado quando a gente está assistindo. E esse é o grande trunfo. A gente brilha quando a gente não está aparecendo. A gente brilha quando a gente é invisível. E esse é o grande champ. Parece muito complicado editar. Parece muito complicado editar maiores é, projetos, grandes materiais. Mas a grande diferença entre editar um vídeo que você vai gravar do celular e um curta e um longa é a organização que você vai ter, obviamente, um pouco de estrutura. Mas a organização que você vai ter vai ditar o sucesso do seu trabalho. O jeito que você vai se aproximar desse material vai ditar o sucesso desse trabalho. Tem muita gente, voltando para o efeito sabe muita gente que está aqui no, aspas, sou um gênio, que, fala, que, que pega para si um protagonismo de salvar o vídeo que pega para si um protagonismo de mudar o que já foi feito para encaixar no que você acha que está certo. Mas não é isso, não é isso o nosso trabalho. Todo mundo que trabalha com pós-produção vai ter que ter um momento de, de humildade de saber que a gente não está trabalhando só para a gente, a gente está trabalhando com outras pessoas e a gente tem que respeitar o que essas outras pessoas fizeram. Todo mundo aqui viu a oficina de fotografia e viu como é difícil captar um vídeo bem feito. Todo mundo aqui viu a oficina de som e viu como é difícil fazer um som bem feito. Para chegar agora no finalzinho e a gente tacar a cobertura nesse bolo que não precisava, era um bolo de fubá delicioso e a gente tacou confete, a gente tacou negócio e ficou um negócio assim ruim, ficou ruim, não precisava disso tudo. A gente tem bolo sem cobertura é melhor. A gente tem essa falsa concepção de que com mais efeito, mais coisa em cima, melhor. Mas não é, não nunca foi isso, nunca será. isso Tem um vídeo que pede isso. Mas a maioria dos dos vídeos que a gente vai fazer na nossa carreira não é é o básico, o básico bem feito é a massa desse bolo bem feita que a gente tanto está falando essas uma hora. Isso vai estar o sucesso do vídeo. O básico bem feito é isso. O que, o que às vezes pode quebrar uma edição ou outra é a gente fazer o corte seco na hora errada. E um exemplo que eu lembrei disso hoje de corte seco que que lembra a gente que a gente está assistindo algo um corte seco mais feio entre aspas. E não é nenhum filme, na verdade, é toda vez que eu tô assistindo o um jornal e as câmeras troca a câmera do apresentador e o apresentador não viu e aí ele para de falar, aí ele vira, aí ele vai falar só que aí trocaram a câmera de novo, aí ele vira. Isso é o corte que você ainda deixa o que era para ser cortado dentro desse bolo. E esse, esse é o tipo de corte seco que pode estragar o seu bolo. É o tipo de básico que pode estragar o seu, seu vídeo. E a grande coisa da edição, o grande trabalho que a gente tem que ter, até a gente se considerar um bom editor, é ter a noção do tempo do corte. É assistir um, um vídeo sem edição e saber onde você vai cortar, saber o que, que você vai cortar. Às vezes, pegar uma frase lá do final e colocar no começo, porque isso vai melhorar o vídeo. Esse tipo de básico, esse tipo de noção que vai diferenciar um profissional de um amador. Não só a estrutura, não só o quanto que você paga para estar tá trabalhando, o quanto que você pagou no seu computador, no seu negócio, não sei o quê. Isso é consequência. O dinheiro que você vai ter para comprar sua estrutura. É consequência de que, em algum momento lá atrás, você conseguiu entender o que é para fazer e como é para fazer, e as coisas vão acontecendo e você vai evoluindo naturalmente. Não tem o porquê a gente parar nessa parte aqui do gráfico do sou um gênio, entre aspas, e a gente é, ficar preso nisso, ficar preso em na cobertura bonita do bolo, em efeito, em coisas que alteram a imagem, tem efeito que você vai colocar e você vai acabar com a fotografia que você fez ou que outra pessoa fez, com a iluminação que você fez ou outra pessoa fez. Tem jeitos de cortar uma fala que pode acabar com a qualidade do seu áudio. Você vai Misturar os áudios vai ficar uma coisa meio estranha, então assim existe muito essa ideia de que a gente pode consertar muita coisa na edição e a gente de fato pode, mas para a gente ter noção que a gente pode consertar e como a gente pode consertar, a gente tem que saber muito bem como a gente vai fazer, o que a gente vai fazer e a gente tem que ter o pé no chão nessa base. Mas é muito mais fácil estragar o que já foi feito do que consertar algo que inevitavelmente foi feito errado, algo que às vezes foi feito errado e a gente tem que consertar agora. Enfim, outra coisa que eu acho muito importante frisar de novo é que 90% do nosso trabalho, tudo que a gente vai fazer nos programas independente do programa que a gente for usar para trabalhar, seja no computador, seja no celular, tudo que a gente está fazendo lá atrás já fizeram vários e vários e vários testes, vários e vários e vários é, vários filmes foram feitos até a gente chegar nessa linguagem que a gente tem hoje, esse básico que a gente tem hoje, esse clichê talvez entre aspas que a gente tem hoje, só é clichê porque há muito tempo ele foi uma ótima ideia e aí foi feito demais. E esse básico a gente olha, quando a gente está começando, a gente olha com maus olhos, sendo que 95% do nosso trabalho tá. aí. É mais difícil essa parte aqui do pós eu sou um gênio até você saber que você não sabe nada. É esse momento de você parar e olhar e ver que você não vai recriar roda em todo vídeo que você vai fazer. Você não vai. Fazer algo extremamente fora do, da caixa, algo super inovador, toda vez que você for abrir um programa de edição. Toda vez que a gente vai abrir um programa de edição, toda vez que a gente vai trabalhar, a gente está a serviço de toda uma cadeia de profissionais que veio antes da gente, de toda uma cadeia de coisas que aconteceram antes da gente, que a gente às vezes nem sabe, mas a gente tem que respeitar, a gente tem que, pelo menos, a primeira vez que você editar o, o, o vídeo que você tem, faz o básico, faz o arroz com feijão e vê se funciona e se não funciona. E se não for funcionar, se for se for para fazer algo totalmente diferente, também não é para fazer da nossa cabeça. Voltando só se a gente tiver trabalhando em um projeto que a gente já está nele desde o início. Entende? Por exemplo, esse curta que eu, esses dois é, projetos que eu mostrei, tanto o documentário quanto o Embaixapa, foram dois projetos que eu estava envolvido desde o comecinho até o final. E eu digo com tranquilidade que isso é uma das piores coisas nesses grandes projetos que a gente pode fazer. Por quê? quando a gente já está na concepção do projeto com uma ideia fixa na cabeça, você meio que não se permite errar e toda vez que você vai fazer algo novo, você vai tentar se consertar. Então, se você, por exemplo, tivesse outra pessoa, uma terceira pessoa para te ajudar, uma pessoa que não tem esses vícios é, no olhar desse projeto que você já está envolvido há meses, isso, essa pessoa vai fazer o básico dela, o básico da edição e vai trazer uma um, uma solução que você, que já está envolvido nisso há três quatro meses nem ia pensar porque você já está cansado, você já viu o que você errou, entre aspas, ou o que você deixou de fazer e você já tá cansado, você já entende? É o Embaixapa que foi esse último que a gente assistiu que ele começa com uma montagem sobre Ceilândia, sobre Taguatinga com áudio de uma propaganda lá de 1960 e explicando que Brasília criou esse centro de habitação que na verdade estavam expulsando os trabalhadores do centro e colocando lá. Isso tudo eu fiz porque eu não consegui fazer o que eu tinha pensado em fazer. Eu queria fazer algo totalmente diferente, eu queria fazer uma cena, não queria usar jornal, eu queria fazer uma cena de uma pessoa, de um jovem adulto acordando em Taguatinga, que é onde se passa o o curta, indo trabalhar, pegando transporte, trabalhando, pagando caro no almoço dele lá e voltando e não sei o que, aí volta de noite para casa, liga a TV e aí começa o curta de fato que a gente gravou, que começa com uma matéria de televisão. E eu não consegui fazer isso. E eu fiquei muito chateado de não conseguir fazer isso, porque a gente não conseguiu fazer por causa da pandemia e a gente não tinha dinheiro e tudo mais. E eu, como eu já estava nesse projeto desde que eu pensei nele, eu já estava muito chateado de não ter conseguido fazer isso. E eu não tinha muita saída. Até eu falar com o diretor de fotografia. E aí eu meio que ia começando a pensar nessa ideia de talvez fazer o que eu fiz no documentário da Ursa. Porque eu tinha muito medo de alguém assistir alguém de fora desse círculo do Distrito Federal a assistir e não entender. E aí eu fiquei muito tempo travado por conta disso. E ficar travado com o um projeto, a gente pode se dar o luxo de ficar travado com o um projeto se o projeto é só seu e você está fazendo porque você quer. Mas num, numa realidade que a gente está trabalhando com outras pessoas, que a gente está recebendo por isso, a gente tem que abrir mão de muita muita coisa que a gente acha que é luxo por causa disso. A gente tem que abrir muita coisa, abrir mão de muita coisa, desculpa, porque a gente tem que chegar no final do dia e estar tá com o negócio pronto. Então, voltando tudo, todas as coisas que eu falei, a gente às vezes tem essa concepção, a gente tem esse, esse pré a gente, tem, a gente se condiciona a achar que um vídeo com muita coisa em cima ele vai parecer mais profissional e vai parecer melhor e vai parecer isso aquilo. E isso é um uma, um pensamento que a gente tem que vai chegar um momento que vai começar a atrasar o seu trabalho. É, no, na nossa realidade agora do Elas em Ação, a gente não está trabalhando com muitas câmeras, a gente não está trabalhando com muitas pessoas. A gente tem um, um, um dia que a gente tem que chegar e estar com tudo pronto. Mas a gente ainda tem a liberdade de poder mudar algumas coisas, a gente ainda tem a liberdade de errar e refazer algumas coisas. Coisas que, por exemplo, hoje, se, se eu estou trabalhando, eu não tenho tanta coisa assim. Quando você vai melhorando. Seu eu profissional, você vai deixando de ter esse tempo para errar. E agora, nesse restinho da, da oficina, eu não li nenhum comentário, desculpa, porque eu estava com a tela compartilhada, mas eu queria ver se alguém aqui, do Elas em Ação, tem algum tipo de dúvida, porque como eu deixei de ser meio técnico e quis desmistificar muita coisa da edição. Chega nesse final, eu quero saber o que, é que vocês estão fazendo e como a gente pode ajudar. Antes, enquanto vocês estão comentando, espero que estejam comentando. É... Eu vou trazer o último exemplo que eu vou trazer, que é do meu emprego agora. Eu trabalho com edição, edição simples, corte simples. E eu, muitas vezes, estou editando reunião de, de, de Zoom. E quando eu comecei nesse trabalho, eu queria fazer muita coisa, eu queria mostrar que o meu salário estava tá valendo a pena. E os meus primeiros vídeos, todos voltaram porque eu estava fazendo demais. E meu coordenador, meu supervisor falou: não precisa disso tudo, se algum dia você não puder fazer e for outra pessoa, essa outra pessoa não vai conseguir, não faz sentido para quem está assistindo você fazer isso tudo, é melhor você fazer o básico. E eu demorei algumas semanas para conseguir tirar isso de mim, tirar esse, essa ideia de que eu preciso estar tá sempre mostrando 100% do meu trabalho, que tudo precisa estar tá 100% perfeito, bem editado, bem tudo. sendo que quem for assistir, quem for ouvir tudo mais, não, não, não faz diferença para ela. Então não tem por que a gente gastar energia com algo que não vai fazer diferença lá no final. Ninguém vai ver. É que nem eu falei no começo da, da oficina. Às vezes, a gente não faz vídeo para artista. A gente não faz vídeo para os nossos amigos artistas darem o feedback, falar que está maneiro e está tudo mais. Muitas das vezes que a gente está trabalhando com isso, a gente está trabalhando para um público que não vai ver diferença nesses últimos 5% que a gente vai querer fazer. Nesse último finalzinho que a gente sempre vai querer... Tá mexendo, tá tá alterando, não vai fazer diferença. Vai fazer diferença para o nosso chefe, para a gente, que a gente vai demorar mais para fazer, a gente vai ficar mais cansado para fazer, e a gente vai ver que, independente, independentemente e inevitavelmente, a gente vai ter que criar esse espaço de humildade cada vez mais para a gente, de fato, se, se, dizer, se chamar, né? Criar esse título de editor profissional. O editor profissional é aquele que sabe escutar, é o, é o editor que sabe ver o material e escutar o que, que esse material está falando para ele. Não é a pessoa que tem o computador mais ágil do mundo, não é o cara que estudou fora, é só a pessoa que tem é, esse olhar de ver o material bruto, material gravado e saber o que, que o material precisa às vezes o material só precisa de um corte no começo, um corte no final. Às vezes o material precisa de coisas mais complicadas, coisas mais trabalhosas. Mas esse é o profissional. E esse profissional pode estar no computador, pode estar no notebook. E às vezes vai ter vídeos que ele pode conseguir resolver de outras formas, um celular ou coisas mais simples assim, entre o celular e um computador. Às vezes a pessoa está no dia a dia e ela não tá com acesso ao computador mas ela como ela tem esse olhar e ela conhece a ferramenta ela consegue fazer pelo celular não tem porquê é, achar que todo editor é a pessoa que tem um computador do tamanho da NASA no quarto porque não é não é a pessoa que tem o escritório não é a pessoa que tem nada disso é a pessoa que consegue ver o material consegue escutar o material e consegue entregar para a pessoa ou para si mesmo o que o material pediu, o que o material que já foi feito por outras pessoas, que já passou por muitas outras etapas, o que esse material está pedindo. E às vezes ele não pede muito. E é muito difícil a gente chegar nesse momento que a gente consegue olhar e falar: eu só preciso fazer isso, eu só preciso tirar um pouquinho do início, eu só preciso tirar um pouquinho do final, eu não preciso cortar aqui, eu não preciso colocar e adicionar e adicionar. Porque, voltando pela última vez na metáfora do bolo esse bolo de fubá sem cobertura tá perfeito do jeito que ele tá e não precisa colocar confete nem chantilly em cima Leonardo a gente tem alguma dúvida eu vou Salve, chegou essas chegou essas questões aí eu tô sem o YouTube aberto aqui é, quanto tempo demorou para fazer da montagem da viagem? É, eu baixei tudo daquele site que eu falei, o Pexels. Eu baixei tudo e eu peguei uma música, é, eu editei tudo em 45 minutos, uma hora. E demorei uns 20 minutos pesquisando barulhos mais específicos, tipo pássaro, risada de criança, é, esse tipo de, de barulho que melhora a experiência para quem está assistindo. Mas é bom frisar que, como eu edito há muito tempo, eu tenho algumas. É, eu, eu sou condicionado a editar mais rápido. É, às vezes, quem está começando pode demorar um pouco mais. Eu acho que assim, um, dois. De uma semana assim para fazer um vídeo nesse estilo, eu acho que é bem, bem fazível para quem tá começando. Porque é um vídeo que não só ele tem muito corte, muito material, mas eu quis trazer algum tipo de, de narrativa. E se eu voltar aqui. Desculpa, Léo, eu vou compartilhar de novo minha tela. É... Eu vou mostrar o vídeo, tá, Léo? Rapidinho. Se eu voltar nele. É, eu meio que, que quis trazer uma, uma narrativa de alguém que estava. O básico, assim, alguém que estava com saudade de viajar, ou alguém que conheceu alguém numa viagem e quis voltar. Então, eu comecei com o vídeo dessa, dessa pessoa que tem o um cabelo claro. Eu falei assim: então vou tentar achar vídeos de pessoa com cabelo claro para tentar costurar alguma coisa no caminho. E aí, imagens de lugares aleatórios. E eu tentei sempre buscar imagens de gente com cabelo. Essa aqui não rolou, né? Mas gente com cabelo minimamente claro que a gente possa meio que pensar que é alguém que já viajou muito e tá com saudade agora. E voltando, peguei todas as imagens da internet e eu já trabalhei. Com vídeos que eu peguei o material totalmente online, porque a gente não tinha orçamento para gravar. E funciona, funciona. Esse eu acho que ele dura um pouco, muito até, ele dura um minuto, eu acho que ele podia ser resolvido em 40 segundos, mas eu achei assim, funciona totalmente. Se chegasse no final e tivesse uma, um, uma marca aqui do 1, 2, 3 milhas, do decolar.com, eu ia totalmente acreditar se eu tivesse assistindo esse vídeo. Mas eu acho que ele podia ser menor. Eu só, por enquanto, eu só acho isso. Mas assim, como eu fiz ele rapidinho, sendo uma primeira versão, eu achei que que deu para trazer essa um pouco dessa dessa costura da narrativa de alguém que tá com saudade de viajar e tudo mais. Eu vou disponibilizar esse vídeo para vocês. É... No Drive, só para quem quiser assistir, lembrar do que, que eu falei, que só tem corte simples e imagens da internet, e música da internet, e barulhos da internet, e tudo. A gente paga a internet para isso, né, gente? Para pegar material dela. Mais alguma dúvida, Leonardo Monteiro? Costumo confundir corte seco com. Jump cut e corte seco são a mesma coisa. Jump cut é o que acontece com a imagem. É, corte seco é o que a gente está fazendo, mas esse negócio eu tinha mostrado. Não sei se você estava na hora que eu mostrei o vídeo do Felipe Neto de 2010. É jump cut, o que está acontecendo na imagem é jump cut, e o que a gente faz como editor é o corte seco. Que a gente só pega a ferramenta de cortar, corta o vídeo, tira a respirada ou tira alguma coisa que a gente não quer e junta o resto. Muito obrigado, Ítalo. Passei muito tempo já pensando nisso. Obrigado também, Cheryl. São anos pensando nisso e não falando pra ninguém. Tem algum canal que você gosta para se divertir e aprender edição? Serve é podcast também. Tem. Eu vou mandar pra Cinesi. Tem alguns canais em português e em inglês. Eu meio que me condicionei a assistir muita coisa em inglês, porque quando eu comecei a editar, não tinha muito conteúdo aqui no, em português. Mas, em português, eu sei que tem, para quem está começando, ah, deixa eu ver se eu lembro agora o nome do canal, é, brainstorm, é o nome em inglês, eu vou passar para vocês, Brainstorm, algo, só um segundo. Mas toda vez que eu for pesquisar algum tipo de tutorial, algum tipo de efeito, o vídeo deles é um dos primeiros que aparece. É um, é um ótimo canal introdutório e até para o nível intermediário. Isso, brainstorm tutorial, tutoriais. Eu vou, vou entrar no, no YouTube comentar para vocês também. Esse é um ótimo vídeo em português e em inglês. Tem o canal da Adobe, o próprio canal da Adobe, que eles ensinam muita coisa. Eles têm muito, muito treinamento. Tem um treinamento que eu vou mandar para a Sinese para repassar, que é um treinamento de duas horas, que ele é assim, completo. Eu acho assim, é melhor que muito curso que eu já fiz de edição e se eu se tiver legenda em português eu aviso para o Leonardo e para Alice para mostrar para vocês que é assim ele vai ensinar como se organizar e como editar e é para quem tá começando essencial eu acho assim eu teria evoluído quatro anos se eu tivesse visto esse tutorial quando eu comecei a editar e não tinha nenhum tipo de, de conteúdo desse tipo eu vou voltar aqui no YouTube. Tem que comentar para vocês. Mais alguma, Leonardo? Cinésia Audiovisual. E entrou e saiu, Leonardo? Leo 2? Tá mutado? Oi, tá me ouvindo? Tamo, tamo. Tô com a câmera de um e o som no outro. Mas, Vini, não, tem aqui. um fez uma pergunta aqui, excelente seu trabalho Sobre os conselhos qual? foram não, não foi uma pergunta mais uma confissão uma, uma, uma né excelente seu trabalho é, os conselhos foram essenciais principalmente para mim que sou iniciante eu acho que não só para vocês chelo até para eu que sou velho de guerra aqui também ferrado de não dormir na edição acho que o Vini traz uma visão muito bacana Sobre. Sobre essa coisa né, do que é o editar, né, Vilma? Eu acho que você, você pegou ali é, muito molho que tinha no negócio. Não, vamos aqui só no pão, na, né, trazendo o exemplo da comida aqui, né? Do pão, a salsicha, um ovinho e massa, assim, é isso. Sabe? Alimenta do mesmo jeito. Eu acho que muito, muito bacana essa visão que você traz, assim, do essa edição mais concisa e que é o princípio de tudo, né? Olhar, observar, prestar atenção, ver onde que que tem de mais interessante, assim, é um... ouvindo você falar assim, eu voltei muito a essa minha origem, assim, de onde eu comecei a editar também. Eu achei Daura, meu. Mas a gente vai e volta e essa é, gran... é a grande questão que a gente começa a aprender e a gente acha que a gente está lá longe que a gente está voando mas quando você volta a estudar mais você vê que né quando você volta a pôr o pé no chão você vê que você não tá tão longe de onde você estava e você também não tá tão longe de onde você quer chegar justamente justamente e sei lá até agradecer assim eu acho que a partir de todas as oficinas que já foram ministradas até aqui, a sua é a sexta, a semana que vem a oficina da Valéria, a última, de comunicação na web, eu acho que a partir disso é, as pessoas vão conseguir construir uma narrativa, né, a partir do que queira publicar, onde queira publicar, acho que cada um trouxe uma visão de lugar diferente, de... de, de tipos de audiovisuais audiovisual diferente né e é muito isso assim né trazer esse misto todo para cá e voltamos lista, só para frisar eu separei tutoriais também de do programa gratuito de editar no celular então quem for editar só no celular eu vou mandar dois vídeos dois tutoriais para sinais para repartir e, mas quem também quiser, tiver aqui de bobeira aqui no YouTube pode pesquisar CAP CapCut, cap cut, tutorial, que tem bastante tutorial na internet, muito bons. E eu abri mão de fazer coisas mais técnicas para falar mais sobre né, a edição em si. Até porque eu aprendi quando eu comecei a trabalhar como animador que não importa onde você está, onde onde você começa se você souber fazer a coisa que você se dispôs a fazer, você vai precisar de pouquíssimo tempo só para se adaptar para esse novo lugar que você está, nova ferramenta, ou novo, sei lá. Que se você souber animar, se você souber editar, você vai saber editar em qualquer programa, você vai saber editar em qualquer computador, celular. E é isso. Maravilha, meu irmão. É isso. É isso. E para quem chegou, ouvindo, tem a galera que falou assim a galera que falou assim, ah, eu cliquei no link, precisava acessar alguma coisa. Gente, esse é o ciclo de oficinas, Elas em Ação, é o segundo ciclo de oficinas, que é concebido pela Alice Lira e produzido pela Sinésia Audiovisual, uma produtora aqui do Distrito Federal em Goiás. E esse é uma ação que é patrocinada pelo FAC, Fundo de Apoio à Cultura e a gente está na nossa sexta oficina é, de audiovisual básico voltado para produções na internet. Então, quem chegou aí vai ter acesso a seis materiais é, disponíveis é, com, com acessibilidade em libras, todos eles com acessibilidade em libras. Semana que vem é a nossa última oficina. A gente está com a inscrição aberta desse projeto até o dia 20 de junho. Então eu botei o site o site aqui no, no chat. Se inscreva lá e aí para o critério de certificação vai ser a entrega de um vídeo de 30 segundos a um minuto utilizando todas as dicas né que foram dadas, inclusive essa dica é maravilhosa de como editar o que que é a edição da visão do vinho. Ali está tentando entrar aqui. Eu estou seguindo para a gente também no não demorar tanto. É... E aí agradecer a presença de, de todos que estiveram aqui até agora. Alice, Gio Santos, Paty Marques, Ítalo, Tamires, Touvira, Sinara, Sharon, Raul. E é, Alice não vai conseguir voltar, infelizmente. Mas eu acho que, Vini, muito obrigado por você ter topado. Vini é um parceiro, Vini fez aí, galera. A, a vinheta do Elas 1 e do Elas 2 foi o Vini. Entendeu? Então, o Vini é, é o motivo de tudo desse lance, assim, né? Da, da vinheta, assim, ele abre os caminhos ali. Tipo... É até o, esse argumento de respeitar o que foi feito. A gente teve a arte, né? o design que veio pronto para mim. E nesse caso de animação, se a gente traçar esses Paralelos com a edição, eu podia pensar em mil coisas, mil 3Ds para fazer dessa vinheta, mas aí você olha o que já foi feito e fala, como eu posso respeitar o que foi feito e colocar um pouco meu aqui em cima. E aí nasce um, um terceiro aí perfeito também. Justamente, né? Oi? Opa, pode deixar que eu já pego. Não, okay. não, eu não trouxe nada, porque é muito equipamento, rapidinho. Tranquilo. Ali está isso? Não posso continuar falando aqui. Não está. Então, sim, o que estava falando, essas vinhetas, tanto desse ano quanto do ano passado, fui eu que fiz. E na esse negócio todo de não querer né, roubar o holofote para você, também eu acho que acontece em todas as áreas que eu já trabalhei de pós-produção. Tanto no ano passado quanto esse ano, eu começo a trabalhar no, na vinheta aqui do elas, pensando que eu vou fazer alguma coisa diferente, pensando como eu vou colocar o maior número de coisas para fazer sentido para o Léo querer me chamar e pagar meu cachê. Mas aí você vê o que já tá pronto, você fala, como é que é isso? Como é que eu vou é, respeitar isso aqui? Nesse ano, o designer trouxe né, todo o esquema da, da escala das cores e da textura e coisa impressa. Eu falei, beleza, agora eu tenho esse norte, eu não preciso mais... Pensar em reinventar a roda. Eu tenho esse norte que eu tenho que respeitar. O que, é que eu vou fazer que vai né, colocar um pouco de mim nisso e também vai ficar muito bom e respeitar tudo que já foi feito atrás e vai ficar bom para o futuro e todo mundo ficar feliz. É isso aí, Leonardo. Gente, tão maravilha, assim. Só fico meio assim quando vim me chamar de Leonardo. Assim. Tudo bem. Boa. Te respeita. Sabe o esquema, ó? Quando seu apelido fica mais famoso que o seu nome, as pessoas te chamam pelo apelido, mas quem tem intimidade chama pelo nome. Normalmente, Nossa, as boa. pessoas te chamam pelo nome e quem tem intimidade chama pelo apelido. apelido. Mas como o é. Leomon já é algo maior, quem tem intimidade chama de Leonardo. <laughs> Botou fé? Não, isso aí. O Vini, hoje, ele, até antes, galera, aqui nos bastidores, ele já tava com essas respirações aqui aguçadas. Então, gente, agradecer a presença de todos aqui. Foi uma maravilha essa oficina. Vini, muito obrigado. A gente quer te ouvir muito mais. É, ainda bem que você conseguiu ter tempo para estar disponível nessa oficina. A gente tinha falado que estava corrido, que é um cara corrido. Eu vou pedir alguma coisa para ele. É sempre. Pô, Vini, libera um espaço aí. Meia-noite às três. tá certo. E, Vini, palavras finais. Finais é pra agora, né, galera? Não vai embora agora, né? E é isso aí. Minhas palavras finais vão ser as seguintes. Vamos. O que, é que eu posso falar que já não foi falado, que eu já falei tanto. Eu acho que é isso, eu espero que quem não, nunca editou, comece a editar e goste. Quem gostar, eu vou passar para as minhas redes sociais, pode falar comigo. Eu odeio quem, quem se acha bastião do conhecimento e fica guardando e não compartilhando. Eu acho que, que com, quanto mais gente capacitada a gente tiver aqui perto da gente, melhor vai ser, principalmente aqui né, em Brasília, que a gente conhece bem pouca gente que edita, né? Eu acho que, que quem quem continuar editando, quem gostar de editar, quem gostar de filmar, quem gostar de tudo mais, eu espero que, que aconteça. E aí pode... Falar com a gente, se precisar de qualquer ajuda, qualquer indicação de qualquer coisa, pode falar com a gente. Por favor, fale com a gente, inclusive. Quanto maior foi esse ciclo e mais forte foi ele, melhor vai ser para a arte no geral aqui no DEF. Maravilha, Vini. E só reforçando suas palavras, eu venho desse lugar também do alto do auto... entendeu de quem compartilhou conhecimento para chegar. O primeiro material que eu dirigi foi o primeiro material que eu editei e Altos Tranques e Barranco ficou pronto. Então, o Ciclo de Oficinas tem, tem essa ideia de trazer essa democratização desse acesso ao conhecimento. né? Então nada mais, mais lindo do que encerrar com essas palavras. E gente, semana que vem, oficina de comunicação na web com Valéria Mourinho. Valéria tem feito, reproduzido esse projeto junto com a gente. Eu feito toda a comunicação. Talvez então, vamos encerrar essa oficina. E aí vamos ter a amostra de resultados. No dia 20... Cadê o meu cola? Produção! Dia 29 do 6, a amostra de resultado. E para os inscritos, dia 22 do 6, a mentoria. Se quiser trocar ideia, tirar uma dúvida, vai ser esse momento que a gente vai estar divulgando. A até dia 20. Agradecer mais uma vez a Tatiana, nossa querida intérprete, que é maravilhosa, deixa esse projeto muito bem <laughs> acessibilizado e artisticamente acessibilizado, que eu acho que é a importância que a Tati traz. Eu estou numa estrutura que não é na minha casa, estou com um bicho fora do ninho, então vamos encerrar. Beijo, a Alice está aqui tentando se conectar, mas mandou um beijo um abraço para todo mundo. Até semana que vem. Vim e tá.